Today I'm taking you guys on an adventure. No, we're going to Nando. We're going to bye guy. It's by my shit. Team Nando, say goodbye. Good. Oi! Ça y est, mon dé. On est mon dé. On est mon dé. On est mon dé. On a fait une vidéo. Rainbow. Look at the road. Zip. No,
Donkey time. It's a virgin country, man. Ain't nothing out here. Vem aqui, tem um beijar. Lamed. Sabe do beijar, negão? Beijar o dia. Não, chega pra batlar. E vai só mãe, sai com o meu. Sai com o gato, sai com o gato. Se ele tentar soltar o outro. Ele se anui. Ele já vai ver o que eu acho. Ele se anui que tem ideia. É? Lá. Ele se anui lá. Não tem ideia, Vini. Ele se anui lá. Você me se anui. Ah, PMC. On a café tout de suite dans la rapide. Il faut un hélicoptère. C'est grâce. Ton vol, on s'en est tombé dans un nouveau. Les ouais, là. Rapide. Bon, même nous, on joue pas ta café. Même, non, mon cher. Ou pas ta pointe plaisir. Tout. Semaine. Non, semaine. On va dire semaine. Mon vol, là, il a maintenant, on vient de poisson, on vient de plaisir. Faut de me trouver de pointe plaisir. Non, deux semaines, on va finir de faire tout de suite. Bien, bah, il y a des pour monter, là. On la traverse des deux mondes. Samraya, ai pa ka di sa lè nou an la. Si mou. Eske nou pat fò, nou pat fò pa ka di an ba san kembe. An men mwen bay la vi pou fè kò. Ba men, ba di nou di sa. Ba di nou di sa. Ni da kò yi kon yan. Bon a bon mwa, jen mè. Bele ba di sa, sa mi de. Fòm yo pren yon men yon bay sa, yi koupe kredi. Koupe kredi. Oui. Oui. An nou al yè, an nou. Não, não, como é que eu digo que a mulher vai ter a minha mãe? Eu não tenho mais que eu estou me fazendo. Oh, vamos para o segundo. Por que lá nem são com chabão sem saco? Oi, oi, isso bota eu vim para o chá bom, hein? Ah, só para o chá, para o chá, eu. Esse é o chá, então, o chá. Tá. Ancon, meu, ué? O chá, tu. Bom dia, vamos, meu filho. Não papai, vim na rede de ser cliente. Vim de asraxa, tu fez, é? É, tá, meu. Ela vai vir, eu vou abrir, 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 eu v
Ah, bom dia. Só dim lá já pá. Que pá. What? Não. Quer dizer que lá ainda eu aí. Camba lá boa aí, camba. Ah, camba. Sound gaga?
crase. Vive Gabá. You know you're doing caca, boy. No, no, fuck the car, damn. Give me none caca, no, fuck me.
Habla 5 minutes avec un canin fucking demi. Comment caca fait en anglais, monsieur? Why some fucking why try fucking why the fucking bagu bagay? Dino, why don't you buy me on the fucking bagu? Why give me money for the desert? Why go fucking check some for me, boy, in the water? I need some to eat, boy. Well, if I want to bring them, Dino, mettre l'ancien pas de Dino, mettre l'ancien pas de Dino. Mais Dino, mais mettre l'ancien pas de pour une putain dans l'école là, une putain fort. Não, mas eu não sei se você está aqui. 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 Eu não Baja, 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 tigele, tigele. Ah, tu sabes, tigele, bajuga. Habla, tigele, bajuga. Habla, tigele, bajuga. Habla, tigele, bajuga. Habla, tigele, bajuga. Que baga. Aja, já vai, vai, já vai, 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 vai. Mamãe, mamãe, cochão. Ele é do goitche. Ele é do goitche. Aí bate na cara na gleba. Lady no, ele é do iPhone de Jalan do toilet, de 100 € rouge. Lady no. 400 €. Lady no. Jet maman, chaque. Ah boule qui t'aime pas la maman. Ele é do goitche. Tu chef et toi. Ah, vous na boule. Oh foot. Tu chef et toi. Pas ja. L'aime do goitche in the bush. Why the bush, man? How do you guys find the pay go to Nala? Why give me the fuck? Why the fuck bush? Because you have the money. Why the fuck bush? Why don't we need fuck them, man?